We're well short of the amount due, I'm afraid. We need to think bigger, like behemoth big. Hunting down its horns could get us the money, if it doesn't get us killed. Wouldn't worry. We're as good as dead without the car anyway. Might already be a lost cause. Hey, if Cindy says she can fix it, that's good enough for me. And since she's gone to all the trouble of servicing it nearby, we need only concern ourselves with one thing and one thing alone. The money. Simple enough. We hawk whatever we hunt till we come up with the cash, then fetch the car. Na geração passada, a Square Enix teve como sua engine gráfica própria o Crystal Tools, que foi usado como plataforma para os jogos da série Final Fantasy, a trilogia Final Fantasy XIII e o Final Fantasy XIV 1.0. Para esta nova geração, a Square anunciou que iria utilizar a Unreal Engine 4. E o seu novo motor gráfico, o Luminous Studios? A resposta? Final Fantasy XV, o único jogo anunciado a usar a engine interna da empresa. Toda a equipe responsável pelo motor gráfico está interagindo e ajudando a equipe responsável pelo desenvolvimento do jogo, para que a empresa entregue aos fãs o trabalho técnico mais ambicioso da empresa de todos os tempos. Revivendo a época do PlayStation original, a empresa inseriu a versão demonstrativa do jogo em outro produto, o Final Fantasy Type-Zero, dando oportunidade de testarmos esse magnífico trabalho. A demo de Final Fantasy XV chega 18 anos após o Final Fantasy VII invadir o Ocidente massivamente. Percebe-se logo de cara que os corredores lineares de Final Fantasy XIII foram substituídos por um vasto mundo aberto. Especificamente, nessa demonstração, um belo trecho de uma passada pelo campo com muita vida selvagem. Para quem é fã de conteúdos secundários e curte a exploração de cenários, este jogo provavelmente será um prato cheio. Não dá pra saber em que ponto se passa a história que se situa na demo. Sabemos apenas que o carro quebrou e ficamos presos no local até o conserto do veículo. Mas, para isso será preciso que o grupo consiga dinheiro suficiente, caçando por recompensas no local, dentre elas a caça de um Behemoth, que está aterrorizando a região. Há muito o que explorar no cenário, como florestas, ruínas e pântanos. Na demo, assumimos o controle do príncipe Noctis, que é acompanhado pelo trio Ignis, Gladiolus e Prompto, todos com comportamentos independentes, controlados por uma inteligência artificial. Ignis parece ser o mais brincalhão, Gladiolus é o mais corpulento e o Prompto é amante de armas. O grupo se interage o tempo todo com diversos comentários e atitudes. Basta aparecer um inimigo para que tirem suas armas e iniciem a batalha. Graficamente, o jogo impressiona. Durante a batalha, temos controle total da movimentação do personagem, com as habilidades mapeadas para os botões e sem nenhuma transição de tela, assim como os RPGs ocidentais atuais. Os combates se iniciam com o ataque do jogador ou do inimigo. Quando o inimigo percebe sua presença, você tem um tempo para tentar escapar, eliminando dessa forma totalmente os combates aleatórios. Na demo já encontra-se presente o ciclo de dia e noite, fazendo com que os inimigos se diferenciem de acordo com o período. Claro que à noite os inimigos são mais fortes e em maior número, mas você pode se aproximar de um ponto seguro, fazer uma fogueira e armar acampamento até o dia seguinte. Se decidir passar a noite descansando, perderá algumas oportunidades de batalhas, mas deixará o personagem descansado e ganhará os pontos de evolução para upar os personagens. Você tem a liberdade de escolher. As armas possuem características diferentes que influenciam diretamente na mecânica dos golpes, os quais podem ser mapeados para os botões no controle.
Mesmo prendendo a mira em um inimigo com um R1, a mecânica de combate ainda parece um pouco confusa. Mas isso deve ser algo que ainda será melhorado e corrigido no decorrer da produção do jogo completo. O sistema de batalha lembra mais a série Kingdom Hearts do que as mecânicas de Final Fantasy. Seria ótimo se pudéssemos pausar o jogo para coordenarmos a tática de ataque como no jogo Dragon Age Inquisition. A atmosfera é fantástica e épica durante vários trechos da demo. Se esse for o compasso do jogo completo, podemos esperar por um jogaço. Ótima demo e provavelmente será um ótimo jogo. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal e favorite. Valeu, um grande abraço e até a próxima. Assista também aos outros vídeos da playlist e do canal. Only so far a man can walk. Our Crown City upbringing didn't prepare us for this. Pretend you're walking to the car. I could really chug one back right now.